sai daqui, vai ver. Ah, mas borrar não, ele pode descer seca. Agora achei aqui voa tudo. Aí isso ficou bem. Quando aquele posto lá de energia E aí os caras têm que ser corajosos, hein? Pra pular, o helicóptero não fica tão rico. Olha, Júnior, os pneus, Júnior. Os pneus do Dr. Rodrigo. Aí, essa aqui eu